Fala pessoal, como é que vocês estão? Na Santa Paz de Deus, mais um webinário aqui, né? Que a gente está apresentando hoje. Show de bola, um webinário com 30 vagas, né? Bem interessante para o pessoal ali de Minas Gerais. Muito bom, muito bom, muito bom. Temos um concurso aqui com bastantes vagas em diferentes áreas. Concurso muito bom. Diga para mim aí quem que está me ouvindo, se o áudio tá bom. Como é que tá o som, como é que tá a imagem. Fale, vamos interagir. Deixa eu pegar o link aqui da transmissão, que eu consigo bater um papo com vocês, né? Deixa eu ver aqui. Só um minuto. Vamos ver se eu consigo esse link. Hoje temos aqui, né, um webinário interessante, né? Prefeitura de Itajubá, olha, beleza. 30 vagas, ó, só para agente administrativo. Muito bom, né? Beleza, hein? Show de bola. Cadê aqui, ó, o link? Manda o link, técnico, pelo amor de Deus. Será que eu acho no YouTube? Pera aí. Vamos ver aqui que eu consigo achar vocês aqui, né? Vamos ver. Pá, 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 pá. Itajubá. Ah, aqui, achei. Muito bem, muito bem. Pronto. Quem que tá aí comigo? Vamos que vamos, vamos que vamos. Maria Bandeira de Brito. Maíra. Oi, pessoal de estratégia. Minha aba do meu desempenho não está funcionando desde ontem. Vocês podem corrigir a falha, porque eu tentando estudar e não consigo. Aba de desempenho? Putz, Maria, eu realmente não sei do que você está falando, mas eu posso dar um toque para a galera lá. Já abri dois chamados e nada, continua sem funcionar. O chat do site também não funciona, não se fala com ninguém. Tá. O técnico aqui da transmissão, Maíra, vai te ajudar, tá? Ele está nos acompanhando, então ele vai ver aqui. No mais, eu tenho também o Instagram. Qualquer coisa, se não resolver, eu passo lá para a coordenação, tá bom? Você me manda lá se esquecer de ver isso para ti. Show de bola. Quem mais está aí comigo? Tem 13 pessoas assistindo. Vamos que vamos. Manda aí a dúvida, tá? A gente vai começar aqui a destrinchar o nosso webinário. Beleza? Vamos que vamos então. Deixa eu jogar na tela. Cadê? Bora. Vamos lá. Status do concurso, muito bem, o edital está publicado, né? Show de bola. Qual que é a banca, professor? A banca tal da Inepan, nunca ouvi falar, tá? Nunca ouvi falar nessa banca aqui. Então, não sei dizer para você se isso daqui é idôneo, se não é, né? Então, sugiro você estudar por algumas bancas que eu já conheço, sempre falo isso aqui para vocês. Quais bancas? Ó, Instituto IBAN, tá? Que mais? Indepac. Que mais? Instituto Mais, tá? São bancas aqui que sempre organizam certames de nível na esfera municipal, né? Prefeitura, Câmara, tudo. Então são bancas mais consagradas, mais famosas, tá? Depois você pode partir para uma Vunesp, FCC. Eu sempre dou dicas, né, para vocês estudarem, porque são bancas consagradas, grandes, que têm bastante questões para você arrebentar lá em determinado assunto. Temos 52 vagas. Beleza. Para que cargos, professor? Olha lá, agente administrativo, fiscal de saúde, assistente social, engenheiro civil e psicólogo. Belezinha. Agente administrativo, só o agente administrativo, olha só, 30 vagas, né? Então temos vagas pra caramba. O vencimento inicial não é tão atrativo, né? Começa lá em 1.400 e vai até 3.400 mais ou menos. Mas isso aqui, ó, é o inicial. Tá? Ao decorrer da carreira vai aumentando. Além do que, você pode ter benefícios lá no portal da transparência do órgão, né, da Prefeitura de Itajubá. E outra, o valor aqui é coerente com a tua realidade local, né? A depender, às vezes, da situação, você está em uma região, por exemplo, que o custo de vida, às vezes, é mais baixo, né? Então vale a pena, dependendo da região, né? Dependendo da situação, você pode ter ali um gasto muito menor, né? E de fato, esses valores aqui para uma metrópole, não tem como, né? Há de convir que realmente é muito baixo para os dias atuais. Mas, às vezes, numa cidade interior pequena, você consegue lá ter uma vida
com um certo nível de qualidade. Datas do concurso, muito bem. Inscrições, ainda vamos abrir. É, olha lá, 1 do 4, dia da mentira. Depois vai até 2 do 5, bom? Mais de um mês aí para você se inscrever. Temos isenção? Sim, temos possibilidade de isenção entre o dia 1º do 4, certo? Até o dia 4 do 4. Muito bem, 4 pra caramba, né? Então, mandar um beijo pra minha namorada aí, porque uma vez eu fui falar 4 e falei errado, falei 4. E aí ela me zoa até hoje, de maneira carinhosa, né? Marcos Vilela, tem material disponível para esse concurso? No link mostra como zero o número dos cursos disponíveis. Então, Marcos, ainda a gente vai lançar, tá? É, a gente, eu digo, né, os professores das áreas aqui, não é a minha área. Eu nem me apresentei, né? Eu sou o professor Felipe Canella, sou professor de engenharia mecânica, certo? Então a gente não tem aqui conteúdo relacionado com a minha área. Mas os professores que estão relacionados com os cargos, com certeza eles vão receber a demanda. E no decorrer da semana eles estão elaborando os cronogramas para disponibilizar lá no site do Estratégia. Perfeito? Maravilha. Marcelo Pires, boa noite. Boa noite, Marcelo. De onde você fala? Vocês são de Minas Gerais? Vocês são de Itajubá? Escreve aí para mim. Marcelo, Marcos, a Maíra. Os vencimentos podem aumentar com o tempo de serviço? Marcelo, sim. Tá, eles aumentam, você tem o dissídio, você tem também bonificações. É, algumas prefeituras dão a cada 5 anos. É um aumento considerável, né, um percentual, então sobe bastante, tá? Vou dar um exemplo, por exemplo. Vou dar um exemplo, por exemplo. Ótimo, mas é isso aí mesmo, né? Tá bem na literalidade. Vou dar um exemplo de um amigo aqui que passou em fiscal, né? Fiscal de rendas de uma prefeitura aqui próxima, na Baixada Santista, em Cubatão. O inicial dele na época era 1.400, 1.500 no máximo. Em questão ali de 2 meses, 3 meses, tinha uma gratificação que não estava explícita no edital. Ele já começou, já pulou o salário dele de um pau e meio para 8. É o que é mais coerente para o cargo em si, né? Para fiscal de renda e tal, né? Que é o basicamente ali é o auditor ali, né? Do município, né? Que vai fazer a fiscalização e tal, né? Do ISS, etc. Beleza? Então você tem essa situação. Tem que olhar o portal da transparência, né? Ver como é que é esse plano. Que às vezes sobe, tá? Marcos Vilera, sim, sou de Itajubá. Muito bem, Marcos. E aí, como é que é o custo de vida aí? Conta aí pra mim. É bom, não é? Como é que tá os aluguéis? Interage aí pra gente entender um pouquinho o perfil dessa prefeitura, né? Às vezes tem pessoas aqui que vai prestar e que não é da região. Beleza? Muito bem, deixa eu continuar aqui. Vamos que vamos. Data da prova, 19 do 5. Beleza, hein? Show de bola. Por que que eu falo isso? Porque a gente vai ter aqui um tempo considerável, né? Para estudar. Show? Beleza, né? Temos um tempo aqui razoável. É, né? Razoável para a gente arrebentar aqui com o nosso estudo. Show de bola. Tá? Então temos mais ou menos ali a partir de hoje. Pô, dá aí quase 4 meses, né? Não, 4 meses não. Praticamente ali 3 meses, né? Mais ou menos. Então dá para estudar para arrebentar, principalmente para esse cargo aqui, ó. Agente administrativo, que são matérias mais consagradas, né? Matérias mais, digamos assim, que você tem muitas questões para estudar, né? Os materiais bem ali desenvolvidos, já tradicionais, né? Então dá para a gente arrebentar com essa disciplina. Bom, né, com esse cargo, né? Distribuição das vagas. Então, para a gente, 30 vagas, né? Para fiscal de saúde, 6. Carga horária, 40 horas semanais, né? 8 horas diárias. Salário base, 1.400, realmente baixo, né? Taxa de inscrição, R$ 60, se você não se enquadrar aqui, ó, na isenção. Peça a isenção, tá? Porque vale a pena, os critérios estão lá no edital, né? Para ensino médio de 60 e 75, dependendo do cargo, superior R$ 90, tá? Então, aqui, 1.400, dê uma olhada nisso aqui, muito provavelmente isso deve ter também mais uma gratificação, mais um bônus, tá? Com certeza, tá? Tô te falando porque isso aqui é muito baixo, tá quase o mínimo, né? Se não me engano, tá até abaixo do mínimo. Quanto tá o salário mínimo hoje, né? Normalmente isso não acontece, tá? Fiscal de saúde, 6 vagas, 40 horas semanais, 1.900. Ensino técnico na área de saúde e carteira de habilitação na categoria B, tá? Que R$ 75 a taxa. Bom, e os cargos de nível superior? Temos assistente social, 6 vagas, 30 horas semanais. Aqui você já trabalha, lá, 6 horas por dia. Isso aqui já é muito bom. Por quê? Porque você já começa a ter a possibilidade de estudar de uma maneira muito melhor, né? De uma maneira muito mais eficiente para outros concursos, certo? Não pode parar, né? Concursos melhores, concursos que vão te exigir ali uma preparação a longo prazo. Então é bacana, né? Para quem pode, né? Prestar para assistente social, precisa ter ensino superior em serviço social e também um registro no conselho de classe. Se você não tem o um registro,
tá? Não se preocupa muito com isso. Caso você não precise ter elaborar, né, desenvolver uma prova para girar, né, o registro, conseguir a carteirinha, digamos assim, você não tem problema. Você estuda, se preocupa com desenvolver bem o conhecimento, fez a prova, começou ali a ter realmente chances, né, percebeu que ficou próximo do número de vagas, aí você pensa em começar a dar entrada lá, né? Não pensa não, né? Dá entrada no processo para que você retire a tua carteirinha do conselho de classe e consiga aí estar com os comprovantes no dia que você for nomeado ou nomeada. Show? Show de bola. Que mais? Engenheiro civil, olha lá, 5 vagas, 30 horas semanais também, bacana. 3.368, precisa ter curso superior em engenharia civil e também o registro lá no CREA da região, tá? Inscrição R$ 90, mesmo conselho que eu dei aqui, ó, para assistente social. Você tem que seguir também para engenheiro civil. Se não tem o registro, espera, faz a prova, vê como é que está lá. Se continuou ali, conseguiu ficar próximo aqui do número de vagas ou dentro, aí você vai lá e procura saber como você faz esse procedimento, liga no CREA lá, dá entrada para tirar a sua carteirinha, porque até você ser chamado ou chamada, meus conterrâneos, demora, viu? Demora. Ainda vai ter homologação, parte de recurso e tal, e isso aí demora um tempo, tá? Então, alguns meses aí até você ser chamado ou chamada, né? Aí na nomeação você já tem tempo para ter a carteirinha, aí tu vai mostrar lá teu diploma, tudo. Show de bola. Psicólogo, ó. Psicólogo temos o quê? 5 vagas, tá? 30 horas semanais também, 336, R$ 3.368. Precisa ter o um ensino superior em psicologia e também o um registro no conselho de classe. Perceba, ganha menos, né? Mas também, ó, 30 horas semanais. Então, é um famoso concurso trampolim. Deixa eu ver como é que tá aqui o chat. Vamos ver. Marcelo, eu sou do Rio de Janeiro. Tá querendo sair do Rio, meu amigo? Você sabe, Marcos Vieira, você sabe os vencimentos dos servidores anos de 2024? Isso vai variar muito, é. Mas o Marcelo, é só entrar em contato com a prefeitura, tá? Entra em contato com eles no RH, tá? Que você consegue essa informação caso não tenha no site, né? No site institucional. É, sair do Rio hoje é pelo que eu tenho visto, né? Não sou daí, né? Eu sou de São Paulo, também não tá também mil maravilhas, mas o Rio tá complicado mesmo, né? Pelo que o pessoal tem comentado e pelo que eu vejo, às vezes, de notícia, realmente tá muito perigoso, né? Então, às vezes vale a pena sair, né? Às vezes tem cargos ali bons no Rio de Janeiro, mas dependendo da situação, dependendo da região, dependendo de onde você anda, né? Tá bem complicado. Você pode até falar melhor do que eu, né, Marcelo? Contar aí os causos, né? Os que têm ocorrido aí, que você tem acompanhado de perto, né? Muito bem, exemplos de remuneração. Olha aí, ó, dá uma olhada. Aqui a gente tem, ó, assistente social, Departamento de Proteção Social Básica, Departamento de Assistência Social, tá? Folha de janeiro, 2024. Olha lá o que eu tô falando para você. Olha o líquido, ó. Olha o líquido. 6.457. A gente falou nessa cifra aqui em algum momento? Por edital? Não, mas olha o que ele está recebendo, essa pessoa que recebeu em janeiro, 6.457. Beleza? Beleza. Aqui a gente já tem para agente administrativo, que a gente viu lá, 1.400 e, né, 1.400 e uns quebrados. Olha lá. Olha lá o líquido que essa pessoa está botando no bolso, 3.470, né? Então, às vezes, compensa, vale a pena, dependendo da cidade, né? Para ter um pouco de paz, né? Olha outro exemplo aqui de fiscal de saúde, olha lá. R$ 6.000 líquido, tá? Isso aqui é o que tá botando no bolso. Provento bruto, 9.698. Tem os descontos, claro, né? Você precisa pagar lá imposto de renda, precisa pagar ali o regime da previdência, né? Muito bem. Mais um aqui, engenheiro civil, olha lá. R$ 9.400 líquido, certo? Proventos em torno de 14 mil, mais os descontos proporcionais, essa pessoa tirou. Em janeiro, ó, 2024, 9.410 pila, né, líquido lá no bolso. Claro que talvez essa pessoa já tenha um tempo de casa, óbvio, né? Mas o que eu estou mostrando aqui? Que você tem uma progressão aí de salário, vai aumentar, certo? O teu salário lá, teu vencimento, melhor dizendo, conforme os tempos vão passando. Show? Show de bola! Muito bom, muito bom. Mais um exemplo aqui de psicólogo. Olha lá que beleza. Também, ó, R$ 8.000, né? Lembrando que psicólogo, engenheiro civil, né? O fiscal de saúde não, né? Mas engenheiro civil, eu psicólogo, trabalho aqui, ó, 6 horas por dia.
Coisa linda, né? 6 horas por dia, tira 8 pau líquido, líquido, né? Já com os descontos, tá muito bom, né? Etapas do concurso, olha lá, prova objetiva, todos os cargos, tá? Todos os cargos vão ter que executar ali uma prova objetiva. De caráter o quê? Eliminatório e também classificatório. Por que eliminatório? Porque tem mínimos, mínimos aqui, ó, para serem cumpridos. Show de bola. Turnos de prova. No primeiro período, você vai ter o quê? Agente administrativo. E no segundo período, os cargos de assistente social, engenheiro civil, fiscal de saúde e psicólogo. Por que isso aqui é bacana, galera? Isso aqui, ó, é show de bola. Porque você pode fazer as duas, né? No primeiro período, você presta lá agente administrativo. Pode se inscrever também para prestar, caso você tenha, né, aqui a formação específica. Você pode prestar para os cargos de nível superior, né? A prova objetiva provavelmente será realizada no dia 19 do 5. A partir do quê? Das 9 horas da manhã, primeiro período. Show de bola. E às 15 horas você tem ali a abertura, né? O começo, na verdade, abertura não, né? Aliás, não, tá certo, né? Serão fechados os portões às 15 horas. Então você vai começar um pouquinho depois daqui das 15 horas, o segundo período para os cargos aqui de nível superior: assistente social, engenheiro civil, fiscal de saúde e psicólogo. Prova objetiva. Bom, vai variar de 35 a 45 questões, com 5 alternativas cada questão. Pontuação 100 pontos, né? Nota máxima. Nota mínima 60 pontos. Então tem que fazer um pouco mais da metade aí para não ser eliminado ou eliminada. A aplicação será em Itajubá, Minas Gerais. Teremos 3 horas de duração para você elaborar aqui, desenvolver, resolver essa prova e também passar para o gabarito, tá? Tem que deixar uns minutos lá para passar para o gabarito. Beleza? Vai comer bola nisso aí, que depois passa com pressa e erra a questão que acertou, né? É, pois é. Distribuição das questões. Agente administrativo e fiscal de saúde, teremos o quê? Uma prova básica aqui de português, informática e matemática, certo? Teremos 10 questões de português, 7 de informática, 8 de matemática e 10 questões de conhecimentos específicos aqui da área, certo? A área administrativa e também da área de fiscal de saúde. Bom, assistente social, engenheiro e psicólogo, a prova muda um pouco. Teremos 10 também de português, 7 de matemática, 8, aliás, 7 de informática, 8 de matemática e conhecimentos específicos, teremos 10 questões a mais, teremos 20. Beleza? Mas prova tranquila, né? Prova aqui de 45 questões, bem tranquila, e aqui 35, mais tranquila ainda. Método de avaliação. Aqui está explicado no edital a formuleta, né? Então, se a nota da prova vai ser composta pelo número de acertos, né? O total de questões da porta da prova dividindo, né? Vezes 100 para dar o percentual. Show de bola, né? Então, vai estar habilitado quem tirar 60 pontos ou mais. Conteúdo programático, aqui já é uma parte que foge um pouco da minha área, né? Como é que eu vou opinar sobre língua portuguesa, né? Matemática até dá um palhinha, né? Mas língua portuguesa não tem como. Pelo que eu olho aqui, cai o básico de sempre, né? Uso de crase, precisa saber as regras e as exceções, certo? Figuras de linguagem, saber, ó, interpretar texto. É muito importante a interpretação de texto, porque cai bastante isso daqui. Né? Muitas questões aqui são de interpretação de texto. Ortografia oficial e o que é atualizada, né? Precisa conhecer. As classes de palavras, as regrinhas aqui, substantivo simples, composto, né? Muito bem, né? Os pronomes, toda aquela parte. Concordância nominal e concordância verbal também. Matemática, olha lá. Radicais, operações, né? Simplificação, blá, blá, blá. Que mais aqui? Deixa eu ver. Aqui, noções de probabilidade, né, análise combinatória, saber as formuletas, saber como aplicar, razão e proporção, que eles gostam de cobrar bastante, né? E o resto aqui está bem tranquilo. Fatoração, né, não tem muito segredo. Juros simples. Muito bem, razão e proporção, às vezes tem umas questões bem brabas disso aqui, tá? A gente acha que é molezinha, mas às vezes tem umas questões aqui que pega no calcanhar. Precisa dar uma olhada nisso aqui lá com o nosso professor, show de bola, que manda muito bem, Bruno Lima. Tá? Você dá uma olhada lá nas aulas do Bruno Lima. Informática, olha que beleza. Conceitos básicos, então a gente vai ter que saber um pouquinho de hardware, software, periféricos, além do sistema operacional, né? Provavelmente Windows. Exatamente, Windows. Conhecer o Microsoft Office, né? Word, Excel, PowerPoint. Deixa eu ver se cai o PowerPoint aqui. O Excel cai, que eu estou vendo. Word também. Acho que PowerPoint não, mas é preciso conhecer o Outlook, né? As funções lá de e-mail, né? Bem tranquilo. Eu estudava na minha época informática, ia muito bem, inclusive, fazendo, ó, questões.
questões. Porque, na realidade, informática, quando lida um pouquinho com software, Microsoft Office e tal, galera, isso aqui, cara, se o cara quiser fazer uma prova do inferno, ele faz. Ele vai te cobrar lá aquilo que ninguém usa, o rodapé ali do programa, sabe, uma ferramentinha que é super ali de escanteio, e aí ferra geral, né? Então você não tem que se ligar muito em ficar estudando software, vai perder tempo com isso. Faça questões, muitas questões, sempre cai atalhos de teclado. Então, eu lembro que eu fiz um arquivo com todos os atalhos, né, que eu ia aprendendo com as questões. Então, eu sabia um monte de atalho, que inclusive eu, até hoje eu uso, né? Eu acabei sempre na prática, no estudo, né? Eu li e depois ficava praticando no Windows. E dava muito certo. Você chega e lembra na hora, sim. Beleza? Esse é um método interessante para vocês estudarem informática. Conteúdo de conhecimentos específicos, olha lá. Bom, cargos de saúde, aí temos aqui, né, toda a parte de saúde, não tem muito como opinar sobre isso, né, muita legislação, né. Agente administrativo, olha lá, já que um conhecimento mais consagrado, mas não é trivial, tá? Então, um cargo aqui que exige de você alguns conhecimentos que são o quê? Fora da curva e vão um pouquinho, ó, ao encontro do direito administrativo, beleza? Por que eu tô falando isso? Olha lá, temos lei de licitações, certo? Isso aqui, ó, é uma lei extensa, precisa ter muita atenção, né? Estudar lá com o Herbert Almeida são três aulas bem densas. LGPD, precisa saber também. LGPD está aí, todo concurso pedindo, né? Tem muitas questões para você estudar lá no sistema de questões com as questões comentadas. É muito bom isso daqui, vale muito a pena. Missão, deveres, né? Valores da administração pública, né? Lei orgânica, ó, lá vai cair, lei orgânica do município. Show de bola? O que mais aqui? Deixa eu ver, ó lá. Vai cair redação oficial, lá do manual da presidência, atos oficiais, pá, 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 que mais? Deixa eu ver aqui, despacho circular, né, as comunicações, o padrão ofício, né, então, pelo que eu tô vendo, é um edital bem enxuto, tá? Tirando essa parte aqui, que é uma parte mais densa, mas com 3 meses para prova, dá para você meter bala, tá? Fique tranquilo que isso aqui você consegue arrebentar em 3 meses. Fiscal de saúde. Bom, aqui eu já também não posso opinar. Caiu um monte de legislação, já é da área de saúde, eu não tenho muito conhecimento. Assistente social também, né? Um edital mais denso aqui. O que mais que eu tenho aqui? Engenheiro civil, olha lá. Vamos ver, cai também licitação e contratos, alguns decretos, né? Aqui a lei do pregão. Muito bem, lei orgânica municipal, LGPD. Que mais? Tem aqui algumas matérias aplicadas à engenharia civil, né? Tem também um pouco de mecânica dos solos, né? Mas com ênfase na civil. Deixa eu ver aqui. Muito bem, né? Geologia aplicada à engenharia, ó. Diferente. Psicólogo também aqui, as matérias de psicólogo, tudo isso aqui tá no edital, tá, galera? Então, se você for da área, você dá uma olhada lá, com certeza você vai entender melhor e teremos os cronogramas logo, logo. Depoimentos aprovados, ó, que beleza, quero você aqui que tá me assistindo, ó lá. Alex Pedroso Fernandes foi aprovado em agente administrativo na Prefeitura de Santarém. Eu uso muito videoaula. Cerca de 95% das minhas preparações foram por esse método. Uma ferramenta que me fez evoluir foi acelerar as aulas, né? Acelerou as aulas dele. Show de bola. Quem mais aqui? Ó, Luiz Augusto Travessa Romero, segundo colocado na Prefeitura de João Pessoa, no cargo de engenheiro civil. Depois de estudar bastante por conta própria, resolver exercícios gratuitamente por um site de questões, decidi adquirir um curso online de uma empresa, de uma outra empresa, a qual foi extremamente insatisfatório. Depois que veio para o Estratégia, ó que beleza, começou, né, a estudar direito e ó aqui, ó, segundo lugar, né? Gostou bastante do material. Muito bem. Mariana Larissa da Silva, olha lá, aprovada em quarto na Prefeitura de João Pessoa para assistente social em saúde. Muito bem, desconheceu a estratégia aqui, ó, no preparatório para o concurso da UFERSA, certo? Encontrou um pacote da Coruja, contemplava as matérias cobradas. Falando muito bem aqui também, né? Falar pelo português, né? Eu lembro, acho que eu já li esse depoimento. Da Janaína Ruda, professora de português, muito boa. Fala aqui dos PDFs, olha lá, quarto lugar também, num cargo bem concorrido, né? Assistente social. Bom, e aí, estude conosco. Vem pra cá, ó lá. Promoção, galera, na área, 30%. 30% de desconto nos pacotes aqui para a Prefeitura de Itajubá. Basta você digitar, ó, hashtag Itajubá30, tudo no caps lock. Beleza? Que até o dia 14 do 2, semana que vem, ó,
Que beleza, 30% de desconto. Meu Deus, né? 30% ninguém faz, nem pai, vai. Tem pai aí, mãe, que às vezes é mais restritivo do que a gente, hein? Olha só, 30% no pacote. Ou também temos as assinaturas. Assinaturas também são interessantes. A básica para um ano, no boleto no Pix, sai R$ 1.186,92. No cartão, tu vai pagar R$ 12,109,90. A básica para dois anos, no boleto Pix, você paga R$ 1.834,92, no cartão R$ 12.169,90. Show de bola. Agora você tem também a opção da Premium, né? Assinatura Premium. E por que que a Premium é uma opção interessante? Já vou mostrar para vocês, tá? Já vou contar o que ela tem. É a mais completa. No boleto ou Pix, R$ 2.374. No cartão, R$ 12.219,90. Temos também a Premium para dois anos de acesso. Dois anos de acesso você tem ali no boleto ou Pix, R$ 3.994,92. No cartão, R$ 12.369,90. Assinatura te dá um amplo acesso, olha lá, um amplo acesso a mais de 18 mil cursos, galera. Pois é, você vai estudar para Itajubá, mas pode também estudar para outros concursos, né? Então você tem um acesso lá a mais de 18 mil cursos, mais de 100 mil videoaulas, 2,6 milhões de questões, mais de 15 mil aulas em áudio. Show de bola. E aí temos aqui a comparação. Né? Como eu falei para vocês, na assinatura básica, o que que você vai ter acesso? Você vai ter acesso ao sistema de questões, cast concursos, livro digital simplificado, monitor de performance, cursos especiais exclusivos, resumos, marcação dos aprovados e os mapas mentais. Na Premium, você vai ter, ó lá, sistema de questões, cast concurso, ou seja, tudo isso aqui, ó, que a básica te oferece, mais essas ferramentas aqui. Olha que beleza. Trilha estratégica, passo estratégico, monitorias, salas VIPs e rodadas avançadas de simulados. Então, a depender do concurso e cargo, você tem uma trilha estratégica. O que é essa ferramenta, galera? Isso aqui, ó, é maravilhoso. Por que que é maravilhoso? Porque conduz você no seu estudo. A trilha é como se fosse lá um planejamento, um coaching ali ditando para você o que que você tem que fazer por semana. Então, muitos alunos têm dificuldade, às vezes, com isso, né? Ou são alunos que trabalham, têm uma vida mais conturbada, não conseguem ter ali um planejamento de estudo eficiente, eficaz, precisam ali de um método. Então, a trilha, ela vai por semana, né, ser desenvolvida. Por semana você tem ali os PDFs que vão falar para você, olha, de português você vai estudar nessa semana essas aulas aqui, começando hoje por essa aula específica. Nessa aula é muito importante você assistir esses pontos da teoria e fazer esses exercícios no mínimo. Então a trilha te conduz, ela fala, olha, você precisa fazer isso aqui. Faz isso, agora você vai para uma outra aula de uma outra disciplina. Certo? Mesma pegada. Vai passar ali os tópicos importantes, depois vai ali para os exercícios que você tem que fazer, o mínimo. Então ela conduz você no seu estudo. É muito legal, uma ferramenta que os alunos têm adorado, tá? Passo estratégico também é a mesma pegada, só que o passo estratégico já é um método de revisão. Ou seja, lá nas semanas, né? Nas últimas semanas de prova, ou até mesmo você pode usar antes, tá? É um método de revisão, que você tem acesso ali aos percentuais dos tópicos de cada disciplina, os percentuais ali, ó, dos tópicos que mais tem caído. Então eles mostram para você uma ordem de prioridade, tá? O passo estratégico. Aí você consegue ter uma noção do que você deve ali revisar, que é essencial. Depois temos monitorias, salas VIPs com os alunos, né? Rodadas avançadas também de simulados para treinar, muito bacana. Temos também a assinatura Platinum, que tem tudo o que a Premium tem, mais aqui, ó, mais algumas ferramentas. Olha lá, acompanhamento de um coaching, que é bem bacana, né, que já foi aprovado em concurso. Trilhas de estudos agora são individualizadas. Comunidade Platinum. Discursivas agora tem correção, certo? Alguns concursos precisa ter ali, né, uma etapa de discursiva, então é bacana que você tem correção. Aulões presenciais, fórum de dúvidas, show de bola. Bom, galera, é isso aí, garantia de satisfação na área, né? Por quê? Porque o nosso material tem uma qualidade enorme. Então aqui, ó, a gente dá para vocês 30 dias de acesso. Não gostou? Em 30 dias você pode, ó, pedir o reembolso integral. Show de bola. E por que que o Estratégia faz isso? Porque nosso material tem muita qualidade, vide lá os depoimentos, tá? Então o pessoal não pede.
o estorno. Fica conosco até o dia da prova e normalmente é aprovado. É, garantia de atualização, ou seja, se acontecer alguma errata, alguma coisa ali no edital inerente às disciplinas, tiver alguma atualização, a gente vai lá e garante essa atualização até o dia da prova, tá? Porque o material ele é atualizado. Isso aqui é muito importante para os cursos pré-edital que a gente lança na plataforma, certo? Pré-edital, a gente tem, às vezes, algumas mudanças quando sai o edital novo, né? Do novo ano, né? Ali do momento, e aí a gente garante atualização para quem adquiriu o pré-edital. Galera, era isso. Muito obrigado, tá? Eu, para quem não me conhece, sou o professor Felipe Canella. Aqui está o meu Instagram, arroba profcanelas, tá? Não deixe de me seguir. Se tiver alguma dúvida, algum problema, pode mandar um inbox lá. Eu estou sempre respondendo a galera, sempre muito solícito, né? Para ajudar vocês, ajudar. Às vezes vocês têm alguns questionamentos, né? De algumas áreas que não são da minha, né? Lá na área de engenharia, consigo ajudá-los também, direcionando para os demais professores. Beleza? Deixa eu ver aqui, quem que respondeu alguma coisa aqui? Marcos, Marcelo, salário mínimo, 412. Pois é, né? Quase o mínimo. Se a gente viu ali na remuneração que não é assim, né? Ele tá superior, tá mais do que isso. Além do custo de vida, é alto, a violência é bem complicada. No Rio, né? Exatamente. Eu sou servidor comissionado da Prefeitura do município de Queimados. Pois é. É, isso eu tenho ouvido de muita gente, né? Muita gente. Então, realmente, assim, Itajubá, com certeza, nesse quesito, vai te dar mais tranquilidade. Beleza? Galera, no mais, uma boa noite para vocês, tá? Estamos no meio da semana, aproveitem ali, estudem, tá? Temos muita oportunidade na área, tem saído aqui concurso toda hora, então não deixem para depois. Comecem a estudar hoje, né? Amanhã já muda a tua vida, já começa ali a estabelecer um plano de estudos. Tá? A gente tem material aqui focado, material de extrema qualidade, tem aprovado muita gente. Então não deixe, temos aí CNU rolando, as inscrições vão até o dia 9, tá? Até sexta, né? Sexta-feira. Então não percam essas oportunidades, porque tem muita coisa ali boa acontecendo. Essa é mais uma, tá? Uma cidade que às vezes o custo é um pouco, né? O salário é um pouco menor, o vencimento é um pouco menor, mas o custo de vida também é mais baixo. A gente viu ali no portal da Transparência o quanto que essa galera tá ganhando, né? Que não corresponde a esses valores que estão no edital. Beleza? São superiores, né?